Você já viu aqui no programa informações sobre o vazio sanitário do maracujazeiro e alguns cuidados com as mudas de maracujá. Afinal, agora é época de cuidar das plantas em crescimento. Hoje nós vamos falar sobre o teste de condutividade elétrica, o chamado EC. Ele deve ser feito regularmente para monitorar a quantidade de sais e nutrientes no substrato. É isso que vai manter o equilíbrio nutricional para ter uma planta adulta sadia e vigorosa. Veja o passo a passo do processo. Olá, sou Sandoval, extensionista rural da EPAG em Sombrio, e hoje vou fazer a demonstração do método de medição do EC Sistema Power Tool. Para a medição do EC, a gente vai usar o aparelho multiparâmetro, que mede pH, a salinidade e condutividade. Antes de fazer a medição, precisamos fazer a hidratação das mudas até o ponto que inicia o escorrimento, e depois vamos aguardar mais uma hora para ocorrer a dissolução dos nutrientes que estão no substrato, e fazer novamente uma reidratação e coletar a quantidade de água que a gente colocar a mais para poder fazer a medição. Comecemos a observar o início do escorrimento, né, na parte inferior dos potes. Isso significa então que o pote já está com água pelo leito. Agora vamos esperar uma hora para que os nutrientes que estão no substrato se dissolva e fiquem disponíveis na solução. Uma hora depois, então, pessoal, a gente vai reidratar esses potes, né, para fazer a coleta da solução para fazer a medição do EC. Nós vamos usar, como são potes maiores, vamos usar então 100 ml de água limpa, né, a água que é usada na irrigação, para fazer então a coleta do lixiviado já com os sais dissolvidos. Como na outra vez demorou um pouco mais, vejo que agora já está saindo água lá embaixo, então já é a solução sendo drenada, né? Que a gente vai esperar agora eles parar de correr para poder fazer a medição, coleta e a medição. Então agora nós vamos colocar ela num pote maior para que o sensor possa alcançar, né, ser coberto por ela. Vamos passar para a outra jarra aqui. O mesmo 100 ml que botamos de água para lavar, né, saíram aqui. Vamos medir agora então, primeiro momento, o pH, que é um fator limitante. O pH da solução está em 7.14, né? Subimos que já começa a dificultar a extração de micronutrientes nessa situação, né? Para muda, né, o substrato deve ter um pH entre 5,5, 5,7 a 6,2, né? Porque é uma planta, ela precisa de micronutrientes e macronutrientes, né? E acima de 6, algum micronutriente fica menos indisponível ou são menos para a planta. Agora vou medir a condutividade. Vamos mudar aqui a condutividade está em microsílimes, tá? Então vamos ver como é que está esse.
Ele está apresentando aqui 1000, entre 1000 e 1100, ó, 1028 seria 1.02, né, dentro do que da faixa que a gente preconiza para o maracujá, que é entre uma salinidade aí, uma condutividade entre 0,8 até 1,6, né? Então ele está dentro do que a gente é preconizado, né? E se ele estivesse a mais, a gente teria que fazer, lavar esse substrato para que fosse retirado esse excesso de sal. Caso tivesse menos, teria então que entrar uma solução para fazer a reposição, né, e aumentar a condutividade. Para a cultura do maracujá, né, de acordo com as suas absorções da planta, se recomenda trabalhar com uma proporção NPK de 1 para 0,4 para 1,15, ou seja, uma parte de nitrogênio para 0,4 de fósforo e 1,15 de potássio. Então, né, nesse caso aqui não será necessário fazer a correção, né, e tá dentro da faixa adequada. Bem, pessoal, esse pote aqui foi o primeiro que a gente mediu. O EC dele deu 1,1, tá? Então, olha as condições de raiz e coloração da raiz dele como está. Já esse segundo aqui, ele deu 2,1, o EC dele, 2.100 microsílimos. E isso mostra o impacto que dá na raiz de uma planta, né, que está com o sistema radicular totalmente comprometido. Nessa situação aqui, para recuperar uma planta que está assim, tem que ser feita uma lavação boa do substrato, algumas vezes, né, para que baixe a salinidade e a planta volte a ter enraizamento novamente. Bem, pessoal, além de fazer a coleta, né, a gente tem que ter uma representatividade dessa amostra. Então vai depender muito do número do tamanho da estufa, do número de mudas que nós temos. Então, assim, um viveiro aí até 2.000 plantas, no mínimo 10 pontos diferentes, ou seja, 10 plantas deve ser feito esse trabalho de coleta.